Bom dia, vamos nós. Ligar aqui pra ver se vocês escutam o BOzinho que acontece de vez em quando. Eu não sei se a câmera, se o microfone tá captando o som, mas é o seguinte. De vez em quando, essa moto muda o som, cara, da bomba. Porque normalmente, né, meu, ela faz aquele barulhinho de zzz, que tá injetando quando você aperta esse botão ou quando você liga a chave com o botão apertado. Daí ela faz aquele barulhinho, zzz, né, que injetou. Daí você dá a partida, você não escuta mais nada. De vez em quando, já é, acho que é a quarta vez que acontece isso já. Você liga a chave com o botão tal, faz barulho, zzz, que injetou. Daí na hora da partida, ela pega e continua, e a impressão que dá é que continua fazendo barulho ainda. Zzz, sabe, como se tivesse enroscado. Isso não é a primeira vez que acontece não. Eu também não levei no mecânico não. Porque daí volta, sei lá. Impressão não é, porque faz o barulho mesmo. A moto funciona normal. Consumo é o mesmo. Visivelmente não altera nada em parte elétrica. Ei lá. Bora hoje andar no limite, hein? Que é 50. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que resta uma esperança. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Quinta-feira, hein? Hoje era pra me estar indo de bike, mas a previsão de hoje é chuva. Chuva e frente fria e eu esqueci a capa. Eita porra. Câmera! Rio Claro! Não, não! A do Paraguai é um pouco mais barata. Filma igual também. É, se for aquela que chama SJ4000, filma bem também. No shopping. No shopping. Eu paguei 1.300. Dessa aqui, acho que não vende mais. Essa já é a geração antiga já. É melhor ainda. É. Ah, sei. Acha? Pode crer. Não? Acha? Falou! É isso aí, é nóis. Vai devagar, bro, senão não vai dar zia mesmo. SJ4000. Eu conheço bastante cara que tem SJ4000. Funciona bem, filma bem, normal, igual a GoPro. A outra da Sony, como que chama da Sony? Sony Action. Boa também. Às vezes vai dar sorte, né, mano? Eu perdi 2 notebooks da Acer.
E aí isso é uma marca boa. Você compra uma GoPro aí, você toma no fiofó. Quantas pessoas não comprou CB300 e tomou no Fiantan com o cabeçote? E não é uma marca boa, Honda? É isso aí. Essa luvinha também já era, hein? Você é louco, olha, na bicicleta, na moto. Eu não paguei nada, foi minha mãe que me deu. A dona Suila. Hoje abre o mercado ali. Toninho, super atacado. Hornetão. Passa lá, tio. Cheirinho de feijão queimado. Isso é de bebê? Ah, piá.
Então é isso aí, é nóis. Vamos que vamos, fui.